Oi, gente, tudo bem com vocês? Comigo tá tudo ótimo, graças a Deus. E no vídeo de hoje eu venho conversar um pouquinho com vocês sobre algumas coisas que vão acontecer, algumas mudanças que vão ter no nosso canal daqui pra frente. Eu quero que esse vídeo seja mesmo pra vocês entenderem, né, por que que eu vou tomar certas atitudes daqui pra frente, tá bom? Então vamos lá, eu tava um pouco sumida do canal, retomei, né, tem umas semanas que eu voltei, que eu tenho postado vídeos aqui no canal, né, e tô voltando aos pouquinhos, porque eu não quero abandonar isso aqui eu amo demais o canal, gente, isso aqui é minha vida, sério. Então, gente, o YouTube anunciou que não vai mais monetizar os canais infantis, parece que o YouTube recebeu uma multa de 170 milhões de dólares, e por esse motivo eles tiveram que adotar algumas medidas, e dentre essas medidas, né, é, não vai mais pagar para aqueles canais, né, que produzem conteúdo infantil. Aí tem toda uma questão, tem todas algumas regras lá, várias coisas que mudaram. Então parece que o YouTube agora está muito mais criterioso com os canais em que aparecem crianças. E assim, de primeiro momento, quando eu soube da notícia, eu não achei que meu canal poderia ser afetado, tá, gente? Por quê? Porque o meu canal, o meu público, na verdade, não é um público infantil. O meu público é de mamães, né? Mamães, tentantes e tal. Sendo que eu comecei a ver que teve algumas meninas, algumas pessoas que têm canais parecidos com o meu, assim, que abordam os mesmos temas, que não é relacionado à maternidade, e o YouTube cortou já os comentários. E uma das medidas, né, para os canais infantis, não vai ter mais comentários dos canais infantis e não vai ter a monetização também. E eu, alguns canais relacionados à maternidade, já vi que eles já cortaram comentários. E eu não sei, gente, o meu canal, ele ainda está com os comentários ativos para todo mundo. Nenhum vídeo meu, pelo menos do que eu olhei, ainda está tudo certinho. Mas assim, eu não sei por quê. Se outros canais relacionados à maternidade, muito maiores do que o meu, né, eles cortaram os comentários e tem pessoas já criando até um novo canal, né, eu fico com muito receio de que algo possa acontecer aqui no nosso canal também. Então, eu fiquei bem preocupada e confesso, gente, que eu tô assim um pouco apreensiva, porque são canais relacionados à maternidade que os comentários já estão desativados. E como o meu conteúdo é bem parecido com o de várias meninas que também tem canais relacionados à maternidade, eu fico um pouco de receio, porque aparece criança. A Isabelle sempre aparece nos meus vídeos. Um canal também que eu gosto muito e acompanho, vou indicar aqui pra vocês, é o da Débora Silva. Ela precisou criar um novo canal pra ela. Vou deixar o link do novo canal da Débora aqui. Um canal muito legal, que ela fala muito sobre dicas de dona de casa. Tem diário de gravidez, né, da época quando ela tava grávida do filhinho. Ela tem um menininho lindo, que é o Miguel. Então eu convido vocês a irem lá e se inscrever no novo canal, porque ela já tava quase chegando a 60 mil e ela teve que começar do zero, justamente porque os comentários foram desativados e a gente não sabe como que vai acontecer daqui pra frente. E todo mundo sabe que uma das formas, assim, de a gente ter contato com o nosso público nos vídeos é através dos comentários, né? Então, assim, dali a gente consegue ter um feedback, saber se o pessoal gostou, se o pessoal não gostou, o que o pessoal tá achando. E uma vez que a gente não tem esse contato, não tem esses comentários, fica muito difícil. Então, assim, a Débora precisou criar um novo canal, né? Então, clica lá, se inscreve no canal dela pra ajudar a Débora e tantas outras meninas, né, que também estão na mesma situação. Eu tenho a network, então eu sei que, dependendo do que acontecer, eu tenho uma network que pode interceder por mim, né? Mas a gente não sabe. Gente, o youtuber no meu canal não me mandou nenhuma notificação, não excluiu meu vídeo, não excluiu nenhum comentário meu, tá tudo disponível, mas eu não sei até quando, porque muita coisa vai mudar aqui no YouTube. Então, qual é a medida, né, gente? Por que eu tô fazendo esse vídeo? Porque daqui pra frente, gente, os vídeos não vai mais aparecer Isabelle. Pelo menos por um certo período, eu ainda não sei. Mas eu não vou mostrar mais a Isabelle por aqui, porque eu não sei como que o YouTube vai interpretar isso. E eu não quero correr o risco de perder o meu canal, não quero perder o risco de perder os comentários aqui.
E eu vou fazer de tudo, gente, pra não deixar a peteca cair, pra não deixar desanimar, porque o YouTube, gente, é a minha vida. Vocês me acompanham há muito tempo aqui, tem toda uma história da minha vida aqui com vocês. Nossa, eu conquistei amizades muito bacanas aqui, conheci pessoas maravilhosas. E eu não quero desistir do meu canal, entendeu? Então eu não sei, gente, muita coisa tá mudando nessa plataforma. Então eu preciso muito, muito, muito da ajuda de vocês. Que vocês comentem, interajam aqui nos vídeos, curtam bastante, compartilhem os vídeos, gente, pras amigas, coloca no grupo da família, pede pro pessoal se inscrever no canal pra ajudar a Tuti e pra ajudar todas as outras meninas, todas as outras mamães que também trabalham, que usam o YouTube também. Pra incentivar a gente, porque tá muito difícil. Tá muito difícil. E agora também com relação aos canais infantis, a gente sabe que tem muita gente que vive de YouTube, muita família em si que vive do canal do YouTube. Então a gente não sabe como vai ser. O pessoal vai ter que se virar nos 30 e ter ideias e coisas que possam fazer pra não perder o público, pra não perder a visualização, até porque não vai ser mais monetizado os vídeos infantis, né? Então, como a Isabelle, né, é criança e criança atrai criança, né? Eu não sei como o YouTube vai interpretar isso. Eu vou bloquear, gente, infelizmente, a Isabelle do canal. Ela ama aparecer, adora aparecer nos vídeos. Eu gosto muito de mostrar ela aqui pra vocês. Meu dia a dia, o que eu faço, o que eu deixo de fazer com ela. Mas eu vou bloquear, pelo menos, na hora dela aparecer. Então, gente, daqui pra frente, se vocês estiverem vendo os vídeos e não entenderem por que ela não tá aparecendo no canal, é por causa disso. Espero muito que vocês entendam. Agradeço demais, gente, por todo mundo ter assistido esse vídeo, por todo carinho, por todas as mensagens positivas, por todo apoio. Que Deus possa abençoar muito, muito, muito a vida de vocês. Eu tenho feito isso pra realmente, pra não desistir do canal, pra não deixar a peteca cair. Vamos seguir em frente, vamos reinventar, tá bom? Então eu pretendo, gente, trazer mais vídeos. Vou começar a voltar aqui com vídeos de resenha, vídeos de produtinhos capilares, essas coisinhas assim, que eu sei que tem muita seguidora que sente falta. Então eu tô me esquematizando direitinho pra poder começar a gravar um pouquinho mais sobre isso. E simbora pra frente, que atrás vem gente, e foco, e vamos correr aí rumo aos 200 mil da Tuti, né? Porque nada é impossível. Mas eu peço pra vocês não desistirem do canal, tá, gente? Porque eu ainda tô aqui. A Isa não vai aparecer, mas eu ainda tô aqui. Vou tentar mostrar ela mais lá no Instagram, nos stories. Então me segue se você ainda não me segue no Instagram. É Erika Tuti. Em tudo, gente. Facebook, tudo você me encontra por lá, tá bom? Olha, um beijo pra vocês. Fiquem com Deus. Que Deus abençoe muito a vida de vocês. E até o próximo vídeo, tá bom? Tchau, tchau, pessoal.